item 11, processo 48.500, 2584-2009-90. Recurso administrativo interposto pela empresa PCH Ponte de Pedra 2, produtora de energia limitada, em face do despacho 31 de 2010, emitido pela SGH, que não concedeu aceite ao projeto básico da PCH Andorinha e transferiu seu registro para a condição de inativo e informou a impossibilidade de nova solicitação de registro. Diretor relator original, o Dr. André Peptoni, e agora relator do voto vista, o diretor Julião Coelho. Senhores diretores, aqui é uma controvérsia entre a Ponte de Pedra e a Global, Ponte de Pedra, a pessoa jurídica, e a Global Energia S.A., em torno desse aproveitamento PCH Ponte de Pedra. O doutor André trouxe o voto dele, eu pedi vista, mas após o meu pedido de vista, a Global informou que por restrição ambiental não havia como o projeto prosseguir. Eu então pedi que a secretaria-geral oficiasse a recorrente, a Ponte de Pedra, para que ela se manifestasse sobre seu interesse no prosseguimento do feito, dado que em razão de haver esse óbice ambiental e da Global, que tinha registro ativo, ter desistido, imaginei que a Ponte de Pedra talvez não tivesse mais interesse no feito. Ela foi instada a se manifestar e ficou silente. Em razão disso, eu estou propondo a extinção do feito sem julgamento de mérito, dado o abandono da causa. Então, somente isso. Doutor Julião, só para entender aqui, estou até recuperando aqui o voto que proferi. Era um curso d'água, né, um aproveitamento que havia o interesse de duas empresas, é isso? Aí a SGH não aceitou o projeto básico apresentado por uma delas. E o que o senhor está colocando agora é que as duas desistiram de desenvolver o aproveitamento? Não. Uma tinha o registro ativo, que é a Global Energia Elétrica S.A. Essa tinha um registro. A Ponte de Pedra é que teve o seu registro inativado. Uhum. Recorreu. A Global, que tinha registro ativo, disse que não pretende mais continuar com o projeto, dado que há restrição ambiental. Como a restrição ambiental é para o aproveitamento, eu pedi que a secretaria-geral oficiasse a recorrente, que está com registro inativo, e a recorrente não se manifestou. É por essa razão eu estou entendendo que houve o abandono da causa e estou extinguindo o processo sem julgamento do mérito. É isso. Ok. Ok, então, diante dos fatos novos, eu até reformulo, não tem mais sentido fazer a análise do que foi feita à época, no caso em 2010, e acompanho, né, a extinção do processo pela falta de interesse de agir, não é isso? Ok, então também acompanho um relator do voto vice, então a diretoria decidiu por extinguir o feito sem julgamento do mérito.